Aparentemente dá pra achar depósitos pequenos de jade ao nordeste de Novigrad. Preciso tentar a minha sorte lá. O depósito era muito pequeno. Preciso encontrar outro. Jade. Melhor extrair um pouco dela. Vejo que fez bom uso das minhas moedas. Você não poderia saber quanto prazer voltar ao meu ofício me trouxe.
Obrigado. De nada. Como vai o trabalho? Já forjei várias runas pequenas para voltar a praticar. Infelizmente, as ferramentas e ingredientes que tenho agora não podem criar nada melhor. Tá com sorte. Achei um punhado de jade. Aqui. Te agradeço. Se olhar meu trabalho deseja, convido-o de pronto. Vou dar uma olhada no que você tem. Até logo.